Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ainda, meu nome é Wilson Couto, do canal Chácara Terezinha. Estamos começando mais um dia maravilhoso aqui. Hoje o dia está ensolarado, está muito bonito, não tem vento. E como eu tinha falado, eu quero fazer um banco de alvenaria aqui na nossa parte da lareira de jardim. Eu vou sentar uns blocos aqui em cima dessas mãos francesas, lá no canto também, nivelar certinho, mais ou menos a altura que está isso aqui. Depois eu vou colocar essas tavelas, vou fazer colocar aqui também uma treliça, né, ferragem, e vou colocar essas tavelas aqui assim e vou encher de concreto, fazer um banquinho de alvenaria aqui para a gente poder fazer a nossa fogueira aqui, colocar uma saída de água também e começar a fazer o acabamento nela. Aí conforme eu for fazendo, eu vou filmando e mostrando para vocês. Acompanhe o nosso vídeo aí, pessoal. Obrigado. Você não abriu aqui, Nise? Não. Não, pode deixar. Vou trabalhar. E aí, vocês? Bom dia. Bom? Bem, você. Pessoal, a gente fala assim, 2 horas de serviço eu faço isso. Tá certo que eu comecei tarde, mas foi umas 4 horas mais aqui, viu? 3h30 agora, mas parece até que é mais tarde, o sol já tá se escondendo, não sei se vai chover. Acho que é uma nuvem ali, tá escondida atrás da nuvem. Olha aí, ó, montei a caixaria aqui, fiz os pezinhos, né? Montei a caixaria aqui, as tavelas e tudo ferro que eu catei em reciclagem, ó. Mas fazer tipo uma malha de ferro aqui, ó. Isso aqui tem uma malha. Tudo pedaceira de ferro. Mas não vai ter perigo de quebrar não. Agora amanhã eu vou encher de concreto. Hoje não vou encher não. Até pensei, mas... fazer as coisas devagar. Fica muito cansativo, viu? Toda hora eu fico perturbando a Nise, porque fazer as coisas sozinho, tem que amarrar isso, amarrar aquilo, segura aqui pra mim, não sei o que. Mas tá aí, ó, a caixaria pelo menos tá pronta, amanhã é só encher. Depois de pronto eu vou fazer um acabamentinho também nesses pés dela, que ficou meio feio, né? Mas o importante é resistência, né? Tá bem resistente. Então é isso aí, por hoje acho que eu vou parar meu trabalho aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui, pessoal, a grama que eu plantei aquele dia. Tem o vídeo que eu catei a grama lá na rua, ó, esse pedaço aqui tudo, não tinha grama nenhuma, olha só como é que era. Agora já melhorou. Olha, já brotou que emendou com a outra, ó. Pedacinho aqui tudo eu plantei, já pegou tudo, ó. Nem rocei ainda, né? Quando roçar, fica igualado com a outra. Vai aproveitando tudo que dá, né? Jardinzinho da Nise aqui tá ficando bonito também. Ontem nós fomos visitar o sítio de um amigo lá, ela trouxe mais muda. Umas plantinhas coloridas dessas aqui. Trouxe também aquela hibisco roxo. Tá fazendo muda para plantar depois. O sol tá lá escondido atrás da nuvem lá, ó. Mas já olhei no relógio 3h30 já, se não me engano, ou mais. Ali não vai demorar muito para encher não. Mas eu não tô com coragem de fazer massa hoje não. Cansativo, a gente fica pra lá, pra cá, atrás de ferramenta. Aos pouquinhos vai sair, né? Olha, vai ficar bacana. Vai ficar um banco bem grande aí. Tá bom, pessoal? Até mais então. Não sei se vou colocar mais alguma coisa nesse vídeo. Hein, meu amor? Vai pôr mais alguma coisa no vídeo de hoje?
Ela tá reinando aqui com as plantinhas dela. Mudou aqui, tinha umas plantas. Como chama? Aquela quaresmeira, né? Olha. Ela é assim, ela planta, daqui a pouco ela arranca tudo. Eu arranquei porque você falou que a câmera não pegava lá embaixo. Ai, ai. Tava muito mesmo. Nossa, mas você pelou ela, Nise. Era para deixar ela crescer, para depois olhar por baixo dela, né? Agora, quando ela crescer, pela de novo. Ela é danada. Quando eu vejo, já fez arte já. Ela é tão bonita, eu acho que eu vou plantar Ah, meu amor, agora você estragou ela, porque quando ela crescer, vai ficar sempre podando ela. Aí era para deixar... ela baixinha. Não, ela não fica. Teria que deixar ela crescer para a gente limpar por baixo dela. Ai, ai. Quando eu estou fazendo uma coisa, eu venho ver, ela já está fazendo as artes dela. Olha só, arrancou tudo as plantas aqui. Ó, o sol apareceu agora. Vai ter umas nuvens, mas não vai chover não. Esse mês está começando a empedrar já. Bom dia, pessoal. Olha que dia mais lindo. Olha o sol atrás dos pinheiros, coisa mais linda do mundo. Hoje a gente acordou mais cedo um pouquinho. E o Wilson Couto, né, tá ligado no 220 hoje. Bom dia, pessoal, tudo bem? Eu preciso usar o cimento, ó. Tá começando a empedrar já, ó. Vou encher o banquinho de alvenaria lá hoje, se Deus quiser. Não faz muito tempo que você comprou, acho que é por causa do frio, né? Agora é época de frio, né? Mas não tá ruim não, é que se não usar, acaba estragando, né? Ó, eu vou fazer esse tanto aqui. Depois, se faltar, eu faço mais um pouco. Tem mais um saco lá. Foi 2 de areia. O saco de cimento já estava aberto, né? Nossa, eu deixei o tanquinho ligado ali, a água vai derramar. E vou pôr pedra agora. Depois a gente vai mostrando para vocês, pessoal, como é que vai ficar lá. Vou pegar a pedra agora. Vai lá desligar o tanquinho. Que céu lindo! Desligou? E hoje nós vamos também sair depois, né, do almoço de novo. Vamos conhecer outro amigo de uma chácara aqui perto. Estamos fazendo amizade com o pessoal aqui, que, bom, já faz 6 anos que a gente tá com a chácara aqui, né? Mas a gente não é de sair muito, não. Só que agora com a amizade com o Toninho e com a Eliane, eles têm mais amigos aí, a gente tá fazendo mais amizade. A gente vai conhecer outra chácara hoje de novo. É bom fazer amizade, principalmente assim, lugar retirado, né? Tem que ter amizade, Tem né? que ter bastante amizade, porque uma hora ou outra a gente pode precisar de um socorro. Que Deus abençoe que não, né? Mas se precisar, a gente tem amigos, né? Mostra lá, meu amor, o banco. Ontem eu mostrei, mas... Ah, o banco que você vai encher hoje? Viu? Mostra daqui de cima só, não vai lá embaixo, não. Ó, ele vai encher tudo isso aqui. Eu falei pra ele que ele inventa muito, aí fica sofrendo aí de trabalhar. Mas ele gosta, né? Falei pra ele, faz só uma coisa rústica aí, põe uns troncos de madeira e faz uns bancos, mas ele não quis, ele quer fazer assim que dura, né? Lá em casa a gente tem um... Como é o nome daqueles coisinhos lá, lajota?
Oi? A gente tem aquelas lajotinhas coloridas, né? É aquilo lá usado em piscina, né? Ah. A gente vai trazer de casa, vamos pôr aqui em cima depois do concreto. É umas lajotinhas coloridas, tem azul, amarelo e branco, parece. Acho que vai ficar bonito. Você vai terminar a lareira aqui? Essa semana você termina a lareira também? Não sei, né? Se na história de sair, né? Não sei, né? Pegar mais água lá que aí não dá pra nada. Quando ele estiver enchendo lá, eu mostro mais um pouquinho para vocês, porque agora ele vai fazer massa, não tenho o que mostrar muito, né? Servicinho bom pra dar calor é isso aqui, né? Cadê o frio, né? Acabou que não quer sair da cama por causa do frio. Aí vai fazer a amassada aqui e arranca até o capotão que colocou, né? Filmar daqui porque dali fica muito escuro. Já tá boa já. Começar a levar e ver o que vai faltar, né? Porque aqui. Eu tô achando que não vai dar não. Nossa, tudo isso aí não vai dar pro banco? Eu acho que não. Meu Deus. Você colocou daquele tanto de cimento todo, quase um saco. É. Foi um saco de cimento, quase um saco, né? 2 carrinhos de areia e um de pedra. É, tomara a Deus que Cansou? cansa, né? Não tem costume também, né? A idade chegou. É, mas até que eu tô em forma ainda. Só no computador, né? Forma de bolo, De bolinha. de bolinha. É, trabalho só sentado, né? Computador. Bom, começar a levar e ver o que vai dar lá. Se faltar, vai faltar pouco, acho. Eu acho que vai faltar, né? Porque olha o tamanho lá. É 5 metros de banco lá. Por 50, acho, de largura. Aí, Vai lá colocar que eu vou lá filmar. não levar muito cheia, não. Não, amor, pega a colher de pedreiro ali pra mim, ó. Tá lá no chão. Normalmente a gente joga um pouco de água, mas como tem o sereno, eu nem vou jogar água, não. Olha lá se não tiver que fazer outro amassado desse tamanho aí, viu?
Jesus, vai segurar a boia em cima? É. Vai massa aqui. Precisa fazer muito grosso não. Não, mas também não pode ser fino, né? Eu acho que tá muito grosso aí. Não, Nise. Tem que cobrir o ferro, senão... Vamos, ó. Olha um buracão Viu? aí. Ali tem que pôr papel. Cadê aquele saco que tava aqui de... Tem que pegar o saco de cimento lá e pôr ali. Vou lá pegar. Vai acabar atrás da telha, né? Olha, não pode... Ixi, não pode ir pra fora assim não. A tábua tem que bater mais um prego ali, acho, viu? Vamos. Agora é... Quando tiver cheio a gente mostra, né? vou fazendo aos poucos, mas vou ter que ir lá. Tem que pegar a desempenadeira lá no quartinho. Eu vou travar melhor essa tábua aqui para não ir para lá. Vamos ver se a massa vai dar que ele fez. Vai faltar um pouquinho, ó. Ah, não sei não se vai dar, hein? Você vai ter que fazer mais. Ou talvez até dê, né? Porque tem bastante aí ainda. Não, acho que vai faltar um pouquinho. Mas... faltar um pouquinho a gente faz mais, né? Tem que fazer. Opa! Mas cuidado. Cheio de enrosco aí, né? Depois eu vou desempenar melhor. Porque ela tá muito mole ainda. Para desempenar. Aí dá até para dormir aqui no banco, né? Porque eu tava vendo a largura dele, dá de pôr um colchão Não, e amor, dormir. mas é o que eu falo, ó. Eu ia fazer aqui, ó. Só que para pôr essa estrutura de ferro na ponta, eu tinha que cortar aqui as tavelas. Aí eu falei, faz grande. Falei, pelo menos dá para subir aqui em cima que não quebra. Depois eu desempeno melhor. Ó, eu acho que a massa vai ir até ali a metade, mais ou menos. Quase na metade ali, vai faltar um pouquinho. Depois eu... Vou lá calcular para ver se dá. Até tudo bem, seria bom, mas... tem um bom tanto de massa ainda aqui, viu? Dá uma juntada nela. Ah, não sei. Ela vai... Deixa eu ver. Deixa eu calcular. Se fosse apostar, eu arriscaria, mas... Você arrisca que dá? Eu me arrisco que dá. Ué. Mas não vou apostar não, porque minhas apostas eu sempre perdo. Quer apostar R$10 só? Aí eu aposto, porque daí, se você perder, eu perco R$10. E se você ganhar, eu não tenho que fazer massa. Se eu perder, você me dá R$10. E se você ganhar,
Você também me dá 10, né? Não, você ganha que não vai fazer massa. Ai, ai, viu? Raspa esse do chão, ó. Tem um monte de cimento aí no chão. Ó. Ali, ó. Essa aqui, minha cinegrafista, ó. Aqui, ó. Um monte de pra terra de cimento. mandar é Aqui, ó. boa, viu? Né, cinegrafista? Não, que não pode desperdiçar, né? Olha, eu não quero tirar lata de ferro junto. Próxima vez que a gente vier, a gente vai trazer as lajotinhas lá pra pôr, né? Ai, ai. Pior que eu nem acabei esse serviço aqui, né? Já tô inventando mais, né, meu amor? Fazer o galinheiro no fundo ali. E eu quero fazer um murinho assim de bloco para pôr a tela em cima. Para proteger mais as galinhas, fazer atrás do quartinho lá também um galinheirinho fechado. Isso aí, pessoal, já é plano de vir morar aqui, viu? É. Quem sabe, né? Tá perto já. Isso aí Deus que sabe, né? Ano que vem, né? Eu me aposento, se Deus quiser. Tá aposentando, já tá falando de vir morar pra cá. Pra descansar, né? Pra descansar. Vem morar na chácara pra descansar. Descansar a cabeça, né? Mas o corpo. Mas eu gosto de... A gente morando aqui, a gente tem dia que a gente faz se quiser, né? É, e eu, Serviço, né? agora também eu... Antes eu vim aqui, eu ficava das 6 da manhã às 6 da tarde, né? Querendo fazer as coisas. Agora não. Que nem hoje. Vou fazer isso aqui, ó. Depois eu vou passear. Né, meu amor? Porque é melhor, né? Vamos fazer uma caminhada. É, de pouco a pouco tá enchendo. Essa é boa. Além de fazer massa, vou ter que pagar 10 reais. Tá certo isso com essa aposta aí não, viu? Melhor desfazer a aposta, porque a massa não vai dar. E eu ainda vou ter que fazer massa e pagar 10 reais ainda. Né? Como você diz, né? Linguagem paraense, né, meu? Né? Tá meio um buraco ali, parece. Não vai dar, não. Olha, só de passar aí, já estraga tudo a grama. É lata, né? Na verdade. Então, se eu vou perder a aposta, Você vai perder, mas... Como? Não entendi essa aposta nossa, não. Só eu que perco? Né? Olha lá. Ferrinho pode ficar pra fora aqui não, senão...
a rasgar a roupa do pó. Vai vir até aqui só. É, não vai dar mesmo não. Mas tá bom. Apaixonada por esse céu. Olha que céu mais lindo do mundo. Pelo jeito vai faltar um pouquinho de nada, né? Ah, não, um pouquinho de nada não. Vai faltar umas 3 lá de areia e 2 de pedra. Eu acho. Nossa, tudo isso. Ah, meu amor. Acabou lá, ó. Só vai vir aqui, ó. Não sei. Tem um balde lá ainda. Sim, eu vou lá pegar. Só que aquele balde lá, se for ver, vai aqui nesse meio aí, tá abaulado aí, ó. Agora eu vou desempenar um pouco, senão ela vai ficar ruim para desempenar depois. Vou trazer aquele balde e dar uma desempenada aí. Para depois fazer, enquanto eu faço a outra, isso aqui já vai secando, já seca. Depois que secar é... É, tá bom. Tem que render. Sujar seu balde, hein? Vai. É o último. É. Perdi, a aposta foi feia, ó. Você sempre perde, né, mas... Por isso que eu não aposto. Mas perde, mas... Perdo, mas não pago, né? Sempre é. Sempre eu que perco, na verdade, né? Mas... negócio. Não pode ficar juntando água embaixo, hein? Em cima. Oh, meu Deus do céu, viu? Passarinhozinho que é banana, ó. Ver se dá de ver. É, meu amor? Tem que pôr frutinha pros passarinhos. É, não tem, né? Estão aqui. Tem um pouco de banana, né? Cadê aquele resto de quiela? Ah, já acabou. Será? Oh, da outra vez que eu vim, eu pus tudo lá. Tá bom, né? Quando encher, terminar Tá de bom, encher. depois que eu...
Perdi a aposta, né? Agora tá fazendo mais massa. Ainda bem que eu não postei dinheiro. Agora que nós vamos ter que usar esse cimento que tá lá antes de ir embora, porque... Aí, ó. Queria tanto que você fizesse o serviço ali em cima. Eu tenho medo de você subir lá no telhado. Enquanto ele tá fazendo massa, ó. Vou pintar minha carriola. Uma carriolinha de madeira. Ele foi lá no descasque em Várzea, né? Aí o cara sabe que eu gosto dessas coisas, perguntou se eu queria. Uma carriolinha. Vou plantar umas plantinhas. Agora eu tô em dúvida se eu faço um coisinho de madeira pra pôr em cima ou se eu ponho isso aqui mesmo, ó. Acho que eu vou deixar isso aqui mesmo, né? De madeira eu acho que apodrece muito rápido. É. Isso aqui não, né? Duram bastante. Vou dar uma pintadinha de branco nela. Aí vou plantar minhas plantinhas dentro. Vai ficar muito bonitinha. Uma pena que aqui não tem espaço para me decorar. Se fosse uma chácara grande que tivesse bastante espaço para mim fazer minhas decorações. Agora vai sobrar, viu? Se sobrar, né? Acho um buraco aí. Ali do lado da casa, né? É, lá sempre. Eu ia fazer menos, vai. Tô a fim de fazer de novo, não. Oi, Kiane. Feosa. Vai sobrar muito não, que eu vou dar uma ajeitada lá ainda. É... Pegar água, né? Minha Ajudante? minha cinegrafista aí não quer nem pegar água pra mim. Eu tô com o braço deslocado. Coloquei comidinha pros passarinhos. Vamos ver se eles vêm comer. Banana, laranja, um pouco de água. Um pouco de flóculos de milho. Ontem eu andei arrancando aquelas plantas aqui, ó, que tava muito grande. Plantei umas novas aqui que não crescem muito. Porque o Wilson vivia falando que a câmera não estava pegando lá embaixo, por causa das plantas, que estava grande. Meu amor, pegar uma água para eu beber. Então, aqui tem uma câmera, né? Aí quando a gente vira lá para baixo para ver lá embaixo, essa planta estava muito grande e não deixava ver lá embaixo, sabe? O lago, as coisas assim. A gente ficar olhando de vez em quando, né? Aí eu arranquei, tava muito grandona, essa aqui eu dei uma boa poda nela. Uma poda. É, mas judiação, porque agora que ela tava quando tão... crescer tem que podar de novo. Tem que plantar em outro lugar. É, eu vou ver se eu faço uma muda, plantar em outro lugar, porque ela é linda essa planta aí, né? Planta ela perto do lago, sabe? Num lugar lá que ela vai Fica ficar bonita. bonita. É isso Sei mesmo, lá, acho né? que eu vou plantar umas lá mesmo. É como você falou, né? Aqui a gente não tem muito espaço em cima aqui, né? Uhum. É pequeno, né? Porque não é uma chácara reta também, Porque né? para manobrar o carro aqui é um sacrifício. Se fosse uma chácara reta, até tinha espaço, mas ela é muito de barranco, ó. Ah, mas eu amo isso aqui. Nossa, até hoje eu deito na cama e eu falo, nossa, eu não acredito que Deus me deu esse pedacinho de chão para eu cuidar. Porque a gente não leva nada, né? Uhum. Mas enquanto eu estiver aqui, eu vou cuidar, né? Ah, mas a gente é grato com o que Deus deu pra gente. Né? Sim, era meu sonho, né? E todo mundo que vem aqui fica apaixonado, né? Por causa desse lago, Mas também, Nise, por causa do rio lá embaixo, né? e quem que faz que nem eu aqui? Que vem aqui, fica trabalhando, fazendo as coisas. Uhum. O pessoal vem aqui só quer andar de moto, beber, comer. Ninguém quer saber de trabalhar, não.
A maioria das chácaras aqui é só para diversão, né? Bom, mas a minha também vai chegar uma hora que vai diminuir para mim poder aproveitar mais um pouco. Não é possível que não chegue, né? Uma hora que não tem o que fazer, né? Mas, Assim, ó, quero concretar isso aqui. isso aqui falta tudo concretar ainda. Do lado de lá onde fica a caminhonete. Só que eu não vou aguentar não. Aqui eu tenho que pagar para alguém me ajudar, né? Ele colocou aqui, ó, todos os tubos de fazer varanda até no quartinho, ó. Mas ele já mudou de ideia, não vai fazer mais varanda lá, só até aqui mesmo, ó. Ah, mas tá bom, meu amor. Porque aqui fica a parte do meu jardim, né? Eu quero um pergolado aqui, né? Eu amo o barulho do riacho, ó o jeito. Para aí, Wilson, um pouquinho. Ah, Para aí pra ver se escuta. pera aí. Ó. O dia inteiro ouvindo esse barulhinho do riacho lá, ó. Que delícia. A Maia, que de vez em quando comenta no nosso canal, que falou. A gente não pôr muita música, que esse barulho da natureza é muito bonito. E realmente, né? É, realmente Às é. vezes tem uns passarinhos cantando, riacho, não precisa nem pôr música. Isso aí já é maravilhoso. Meu amor, vou levar isso aqui lá agora. Agora vai dar que sobra. Não vai sobrar muito não. Agora eu aposto que dá. R$100? 100 reais. Ah, bonitona, espertinha, né? 100 reais. Eu tenho certeza que agora dá. Aí você faz o Pix. O Pix de 100 reais? Ixi, vai dar e vai sobrar mesmo. Por isso que eu apostei 100, porque eu tenho certeza que vai dar e que sobra. Aqui tá mais baixo que lá, parece. Pegar. Ah, mais um balde já vai encher, né? Mas aí, ó, ainda tem, ó, um lugarzinho que eu posso jogar uma massa e desempenar. Pegar a régua, meu amor. Pega uma régua pra mim lá. No quartinho deve ter uma régua. Aqui a gente só vigia, né, Kiane? Deixa eu ir lá buscar a régua. Yeah. Ó a régua. Muito mole. Ficou muito cheio aí. Tá, eu sei. Mas a tábua aqui tá mais caída. Não ficou certinho, sabe? Ai, torci o pé. Você vê aqui, ó. Quantos dias já dá de tirar essas tábuas aí? Amanhã já dá, mãe. Pra quem tá buraco, né? Tinha uma maior lá. É? Tinha uma régua maior lá. Não precisa não. Mas não perguntei qual você queria. Não precisa não, só pra dar uma... É, aí tem um buraco, né? É. Pegar um pouquinho de massa e jogar ali, ó, e eu desempeno. Pegar a massa lá.
pegar os passarinhos comendo aqui. Hoje o dia tá bem embaçado. Olha que dia mais feio. Embaçado não, tá chovendo. Cinzento. Mas não tá feio não. Chuvinha, garoinha. Aí a gente aproveitou pra afastar a telha aqui, que a gente tinha falado, né? De fazer o galinheiro aqui. Tá parafusando aí, é? Tô amarrando essa aqui, né? Que no meio aqui não tava toda parafusada. Só a ponta só. Aí aproveitamos, puxamos a telha, ó. E vamos ajeitar agora essa bagunça aqui. Futuramente pretende fazer galinheiro, mas por enquanto ainda vai ser o canto das tralhas, né? Futuramente é o nosso galinheirinho. Comprar umas galinhazinhas. Aqui vai ser o cantinho delas dormir, ó. Nossa, no vídeo parece que tá tudo torto. Ah, mas tá ajeitado. Não tá não, não tá torto não. Certo não tá mesmo não. Aí fica um galinheirinho da hora aqui, ó. Eu vou ter que descobrir isso, cobrir de novo. Ele vai fazer uma paredinha de bloco ali. Pra pôr uma telinha. Mas por enquanto você... Ai, ia caindo. A gente vai guardar as madeiras aí, né? Guardar as madeiras pra tirar dali de dentro da varanda. Tá muito feio, né? Nós ganhamos mais madeira, né? Olha o dia. Que dia mais cinzento. E o vizinho tá roçando. Olha quanto bagunça, gente. Por que que a gente guarda tanta coisa, né? Porque serve, né? Guarda porque serve. Quando precisa tá aqui já, né? Ontem ficamos sem energia, passamos a noite sem energia, chegou hoje. Era pra gente ir embora hoje, né? Quase a gente ia embora hoje, porque Mas não vai hoje, tem que ir amanhã, né? dia de semana é muito trânsito, de domingo é sossegado, mas acabei Tem o nem indo. médico, né? É. Terça-feira tem médico. Ai, deixa eu mostrar daqui de cima para ver se você vê melhor. Ai. Nossa, como as telhas ficam sujas de coisa, ó. Cai muita folha desses galhos aqui, ó. Olha como suja em cima da telha. Vê mais bagunça do que... Pior que a gente fala que vai limpar e jogar alguma coisa fora, né? Mas chega na hora, guarda tudo de novo. Uhum. Bom, tá. Depois vai ter que descobrir e fazer de novo. Mas por enquanto, vamos guardar as coisas aqui então? Vamos. Ajeitar essa baderna aqui, ó. É muita bagunça. A chuva deu uma parada, o sol apareceu um pouquinho.
mostrar para vocês como é que ficou o nosso banco aqui de alvenaria. Não está acabado ainda, né? Mas a estrutura dele está pronta. Tirei as madeiras já, depois eu vou revestir ele com cerâmica, né? Lajota. Mas ficou muito bom, viu? Ontem veio um pessoal aqui, 9 pessoas estavam no almoço aqui ontem. Até falei para a Nise, a gente não vai filmar, mas é um pessoal que a gente está conhecendo agora, né? Então, às vezes o pessoal não se sente bem também. A gente achou melhor não filmar. Então só estou mostrando para vocês aqui, ó, como é que ficou o nosso trabalho aqui no banco de alvenaria. E vou mostrar lá atrás também onde a gente está preparando para fazer o galinheiro, que ela já mostrou hoje, mas acabei de ajeitar as tralhas lá, mostrar como é que tá. Então aqui vai ficar até grandinho, ó. Só que eu ganhei muita madeira, tem muito vaso, muita coisa aqui, ó. Tá encheu, entulho e voltou tudo de novo, né? Eu deixei uma escada que a gente tem de madeira aí também. Uns bambu que eu ganhei lá do vizinho que a gente foi visitar a chácara dele. Mas achei que ficou até... Depois eu vou ter que tirar, né? E fazer de novo o telhado aqui. Que não tá bem... Aqui tem que, desse lado tem que abaixar um pouco. Tá mais alto do que a ponta de lá. Mas só para proteger as madeiras que eu pus aqui, ó. Pontalete, caibro. Deu uma viga boa ali ainda no meio ali. Então, para diminuir a bagunça ali atrás onde fica a caminhonete, eu pus tudo aqui. Mas depois, futuramente, como a gente fala, vai ser o galinheiro aqui, né? Fazer uma paredinha de bloco aqui, lateral aqui e pôr tela em cima. Para aqui ficar o lugar para eles dormirem. Então, pessoal, a gente vai parar o nosso vídeo por aqui. Dessa vez não deu para a gente fazer muita coisa, mas se der, logo logo a gente tá de volta. Um abraço a todos aí que acompanham o nosso canal, que dá um like e um comentário pra gente. Quem gosta, compartilha com o pessoal aí que gosta desse tipo de conteúdo. E quem não é inscrito, se inscreva no canal, dá uma força pra gente. Até mais, pessoal, até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos.